nem tempo de gravar legalzinho ele, mano. Abaixa aí, né? Relaxa. Tá leste, Robson, tá leste. Tá fazendo alguma coisa aqui, mas tá osso. Tá lestão, mano.
vacila pra esquerda. Você chegando no paredão já tá salvo já, entendeu? Carlinhos, grava meu pouso aí, beleza? Descendo aí o paredão, esperando o paredão aí. Joel, você vai chegar aqui na pista, pode mandar assim. Se você tiver uns 20 da pedra, pode mandar, viu? Pra cá pra pizza. É isso aí, Robson! Freia bem, viu? Freia com vontade, salva ela aí. Robson! Essa é pra você, irmão! Uhul!
10 kg de laço na colete. Uhul! É, nós deu pra fazer alguma coisinha. Olha nós. Na atividade. Uhul! Essa aí é a Apico Vista 4. A vela do mano Robson, vela top. Valeu, Robson, ter emprestado aí, mano. Salvou meu dia, que voaço. Show de bola! Sapeca as imagens, dedo nervoso. É nóis, Robson. Valeu, mano. Esse voozinho foi pra você. Decolagem de quase leste. Dei uma brincada na rampa boa ainda. Ganhei aí, eu acho que uns 100 ainda. Joel e Carlinhos aqui no pouso da Tamo Correta, junto, aqui na irmão. pista. Valeu. Segurança, rapaziada. Valeu aí. Top, top. Essa aí, essa é a nave do moleque. Ih, voa pra caralho, mano. Muito estável, muito top. Valeu. Nós tá vindo Ivan lá. Deu uma zerada agora, mas tá vindo de boa. Batendo uma asinha, boa. Top. Dá certo.